No dia 7 de abril foi dada a largada para mais uma verdadeira fábrica de sonhos. Aberta por autoridades da entidade, a Feira do Empreendedor 2018, do Sebrae São Paulo, a maior do segmento no Brasil, já deixa saudade. Muito feliz, estou dando entrevista, estou me sentindo, estou me achando já. Gerei muito negócio, entendeu? Eu estava aqui, gente pegando senha para falar comigo, para entender. Eu não tinha me preparado para isso, eu me preparei para vir mostrar meu produto, que é uma marmita saudável, de qualidade, aquela que você faz em casa, só que de um jeito saudável. Resultados alcançados, 4 dias com negociações concretizadas, engatilhadas, dias de muita informação para um público interessado no empreendedorismo. Palestras de hora em hora, debates, espaços montados para atualizar o empreendedor ou o futuro empreendedor. Gente atenta para a inovação passou pelo pavilhão de exposições do IMB, na ambição de encontrar soluções para seus negócios. Mais de 140 mil pessoas circularam pelo evento. Ideias diferentes, suporte de atendimento, dúvidas destruídas, presente e futuro construídos, oportunidades encontradas, todos locais disputados, em alguns disputados literalmente, negócios nacionais, internacionais. Estou saindo satisfeito, eu assisto já desde 2013, 14, 15, 16, 17 e esse ano me pareceu estupendo. Pelos corredores lotados, o sorriso das pessoas mostrou o que foram os 4 dias. Assistir a tantos talentos nem sempre é possível. Aulas e apresentações de empresários de sucesso que ficarão na memória. O impossível aqui é apenas não se emocionar com depoimentos de quem visitou a feira na busca de aprender. Eu vim para buscar mesmo um conhecimento a mais. Quero estar desenvolvendo cursos, estar pegando informações para conseguir ter um suporte aí, né? E com a acessibilidade em braille ou em áudio, eu prefiro braille para poder desenvolver isso. Assuntos polêmicos, conversas sobre quebra de barreiras também foram debatidos. No primeiro momento, o empreendedor que emprega pessoas com deficiência. E hoje essa é uma realidade, o Sebrae tem isso mapeado. No segundo, é a pessoa com deficiência como empreendedor, com uma grande capacidade de olhar para suas próprias necessidades e transformar isso em soluções para a sociedade. Acreditar é preciso, você pode se tornar rei. Empreender é isso. Temas diversificados, produtos variados, MEI, Super MEI, startup, mentoria, franquia, termos que viraram familiares nesse período. Com tanto conhecimento, uma viagem em grandes negócios virou realidade. E nesse mar de aprendizados e negociações, certamente novos tubarões serão formados no oceano do empreendedorismo.